Está aproximando 3 Hookerday, sua foto Hookerday, terceiro par, 1.400 metros, área pesada, prêmio Flandre. Para quem não conheceu, o Flandre foi um velocista clássico correndo em Póvoa da Gávea. Tudo pronto para a partida. Terceiro par, atenção foi dada a partida para o terceiro par do programa, prêmio Flandre. Muita água caindo no Póvoa da Gávea, vai tomar a ponta 5 em pau, red pelo centro do pelotão, cabeça, pescoço, meu corpo, um correnteiro, bebê, belo, blumeu, aqui por dentro, um na manta, segundo, dois na manta, múltiplo, um correnteiro em terceiro, e lá por fora, o Man Kicks correndo em quarto, Hookerday nos paus em quinto, mais um na última colocação. E na ponta, em Power Red, mantendo um correnteiro múltiplo, avança por dentro, força e toma a segunda colocação. BB Belo Bruno em terceiro, Manny Kicks lá para fora, corre em quarto. Mais um passou para quinto, Hookerday se atrasando para sexto, eles vão pela grande curva. É muita chuva no Hipódromo da Gávea, por junto à cerca interna, Power Red tem a ponta, tem cabeça levantada sobre BB Belo Bruno, por fora, correndo em segundo, por junto à cerca interna, vem de cara branca, múltiplo por junto à cerca interna, vai passando para terceiro. E lá para fora, mais um correndo em quarto, Manny Kicks em quinto, por junto à cerca interna. Hookerday corre em sexto, muita água no Hipódromo da Gávea. Contorno da curva chegada e que entram pela revenal por dentro em Power Red, por fora, BB Belo Brumel estão brigando pela primeira colocação, cabeça por cabeça, por fora, BB Belo Brumel, sacando cabeça levantada pelo Power Red, correndo em segundo, múltiplo foi jogado de dentro para fora, avança e tenta a segunda colocação, e na ponta do cavalo, BB Belo Brumel, Studio, o senhor Emerson Souza do Dorso vai tirando 2 e 3 corre de vantagem, segunda colocação por junto à cerca interna em Power Red, em terceiro, corre múltiplo em quarto, mais um, e na ponta do cavalinho filho do Adriano, na regra 3, Belong to Me, vai girando 3 e 4 corpos. O seu nome é BB Bell Brummer, já não perde mais aqui por fora. O múltiplo passou para o segundo totalizador. BB Bell Brummer cruza uma faixa, BB Bell Brummer, múltiplo mais um, Paul Red Hook, até o último Man Kicks. Eduardo Unamanda, BB Bell Brummer.